Olá, galerinha boa, para você que me acompanha no canal Repórter Carnaíba e Rolaqueiro. Se você ainda não é inscrito, se inscreve no nosso canal, deixe seu like, compartilha com a galera, toca o sininho de notificação nesse momento na Cachoeira do Tonico, com o turismo da nossa querida região de Bitiranga. Estamos aqui, fim de tarde, prestigiando no dia de hoje. Centenas de pessoas já passaram por essa cachoeira. Cachoeira que está ganhando investimento do governo municipal de Carnaíba. Já houve melhoria nos acessos à cachoeira através da Secretaria de Obras, do secretário Tiago Arruda. E mais obras vão vir para a cachoeira. O prefeito já autorizou mais de 350 metros de calçamento, quadrados de calçamento, que serão construídos aqui na Cachoeira do Tonico, beneficiando moradores, comerciantes e os turistas que vêm visitar a nossa cachoeira. Essa cachoeira que recebe por ano mais de 7 mil visitantes. Quer ter mais informações? Se inscreva aí no nosso canal, deixe seu comentário, manda mensagem pra gente aí e tenha todas as informações do ponto turismo da nossa querida região de Bitiranga, também de Carnaíba. Temos aqui o ponto mais alto da nossa região de Bitiranga, que é o famoso Cabeça da Esquina, com mais de 926 metros de altitude acima do nível do mar. Olha só a maravilha aí, olha. Lá embaixo a galera, aqui em cima as pessoas curtindo, lá em cima também, cachoeira da parte de cima. Vem pra cá você também, gostou? Compartilha as belezas do nosso sertão, do Pajeú, Pernambuco, Carnaíba da gente, não, coração da gente. Olha só, vem curtir a natureza. Ainda não visitou? Vem pra cá, meu amigo, traga sua família, venha se divertir, venha curtir a natureza. Olha só aí, ó, espetáculo que é a natureza. Valeu, galerinha, um abraço e até a próxima.